Eu não conheço as pessoas que trabalham com ele, mas eu acho que ele foi mal assessorado. Eu acho que o menos culpado nisso é o Paulo Henrique. O menos culpado nisso é o Paulo Henrique. Eu acho que é ele que joga, ele é um craque. Eu tenho certeza que tudo o que aconteceu, ele ficou muito chateado, porque ele acho que ele ficou um pouco, vamos dizer assim, um pouco perdido entre não querer magoar o Santos e não querer ficar magoado com as pessoas que estão ajudando ele também. É uma situação difícil para o jogador. Então eu peço para que a torcida do Santos entenda o lado do jogador, porque, como sempre, a gente sempre diz, nada estoura para o lado das pessoas que trabalham com a gente ou que fazem alguma coisa para a gente. Tudo estoura em nossos jogadores. Ele quer jogar pelo Santos, quer fazer de melhor para o Santos. Se vir a ser negociado na frente, isso é paciência, porque todos nós estamos pode acontecer isso daqui a 2 meses, daqui a 3 meses, que nós somos uma mercadoria. Se vem hoje, amanhã, um outro time, alguma coisa atrás de mim, atrás de outro jogador, se for um valor bom e para mim e para o Santos, vai ser negociado. Isso é normal do futebol.